Oi pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Ricardo, do canal Curtindo Pesca e Tiro. Hoje eu vou apresentar mais um chumbinho para vocês, o Gamo TS-10. Ele é um pouco mais comprido, um pouco mais pesado. Espero que vocês gostem do teste. Pois é, né pessoal? Vocês viram que é um chumbo mais pesado, então talvez por isso ele não tenha tido assim um excelente resultado com a minha carabina. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixe seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço!